dois, teste, um, dois, vamos ver, vai iniciar. Ó boladão aí. Fala, boladão. É isso aí, galera. A gente já vai abrindo live. E a galera já vai chegando. Gabriel Motovlog. Já marcando presença aí também. Gabriel Motovlog deve ter um canal de moto. Qualquer hora eu vou dar uma olhada lá. Aqui já tem dois doidos pescando aqui, ó. Pescador de traíra e o Carlão. Já estão aqui na Carolina do Norte. Deixa eu avisar essas figuras. E nós estamos ao vivo, né? Certeza que eles vão querer aparecer na live. Ih, a sala tá cheia, não dá pra mim entrar. Caramba, tô ganhando dinheirinho hoje, hein? Tem problema, então, já que não dá pra mim entrar na sala. Aí não dá pra mim entrar na sala, tô de castigo. Eu vou criar uma sala aqui pra amigos, aí quem for amigo entra. Vai hoje, quer dar uma boa tarde pra galera ainda? Ah, mas você consegue. Ah, 150 carburado 2007 é boa, tá? Ah, vou criar uma sala aqui pra amigos. A gente vai pescar uns peixinhos aí diferentes, né? Vamos atrás de um troféu agora de manhã. E eu quero ver se dessa vez eu vou conseguir pegar esse troféu aí pra galera, né? Eu acredito que hoje eu vou ter êxito, porque nós estamos no horário bom. O dia não tá muito bom. Acho que pode ser melhor. Mas vamos tentar. Vamos ver, tem alguns horários hoje. Nós vamos tentar pegar primeiro aqui o flathead, né? O bag catfish de cabeça achatada. Vamos ver se ele resolve puxar. Pra gente tirar esse bichinho d'água, né? Mostrar pra galera aí o flathead troféu. Tenho certeza que a galera vai gostar. E depois, nesse período da manhã mesmo, vamos ver se a gente vai atrás do único, do Bass, de cabeça pequena, que é o que tem aqui. Aqui não tem muita coisa, né? Mas do que tem dá pra se usar. Nessa isca aqui é um pouco embaçado de puxar, eu percebi isso. Talvez em outra isca seja melhor. Nós vamos fazer uns testes aí e ver como é que ele vai se comportar. O horário dele em dias de sol é das 6 às 7. Em dias nublado é. Oh, em dias de sol é das 5 às 7. Em dias nublado é das 5 às 7. Em dias parcialmente nublado é das 5 às 7. Então tá aqui criada a sala. Quem quiser entrar, entra com a gente aí. E vamos esperar para ver se o nosso amigo vai dar as caras. Certeza que se vier vai vir pesando com força. Não vai vir levinho não. E vamos que vamos. Kleber Silva, Boladão, Gabriel, Thomas Cruz. A galera marcando presença aí. Thomas Cruz, vamos pegar catfish aí, Thomas Cruz. Pegar catfish aí que você consegue vir pra Carolina do Norte sim. 3.500. Se você tiver um capinete de 50 quilos, você consegue. Até de 30 acho que dá. Vou pescar uns 3 dias aí na Carolina do Norte, né? Ou no Missouri ou no Texas aí, fazer um dinheirinho. Aí você consegue vir. Espero que esse spot ainda esteja funcionando. Ontem ele deu uma puxada. Vamos ver se hoje ele vai dar as caras de novo. O nosso amigo tá meio preguiçoso. É uma
moto, né? Ah, já agradecendo de cara os oito que estão sintonizados com a gente aí, ó. A sala tá aberta. Quem quiser entrar pra jogar junto, bora. Galera do canal, vamos esperar um pouquinho aqui, né? Eu acredito que esse nó cego vai pegar melhor na Shiners, mas eu tô sem ela aqui. Então, ó, o Carlão aí, ó. Já chegou o Carlão. Olha. Vou zoar ele. Vamos pescar nossos peixinhos aqui. Não puxar agora, nós muda. E tenta puxar de novo. Talvez aqui a profundidade seja um pouco mais menor, né? Vamos ver se ele vai dar as caras aí. Parece que a boia deu uma mexidinha. O dia também tá influenciando muito. Porque esse dia que eu peguei, ele é meio ruim. Então isso complica um pouco mais aí. A gente que tá pescando aqui no. Na Carolina do Norte. Esse daqui é o spot do troféu, né? Do Flathead Troféu. E nós vamos ver se ele resolve dar uma puxada aí. Está meio preguiçosão, não tá muito afim, mas vamos dar um jeito aí que ele vai puxar. Tem um pouco de paciência. Que a coisa, se ele não puxar, nós troca a isca, põe uma isca mais gostosa para ele, né? Às vezes o bicho tá com frescurite. Ver quem tá chegando, Ricardo Eurico Garcia. Normalmente eu pego bagre, gare e bez no ponto com os galhos dentro d'água. Cada um tem um ponto. Carolina do Norte, desbloqueassem que level? Carolina do Norte, eu vou ver o level daqui a pouco. Ó, o nosso amigo conseguiu pegar bez lá. Sim, Ricardo, lá pega bagre, né? Mas troféu eu nunca consegui pegar lá não. Eu tô testando aqui, que eu vi num tutorial aqui. E ontem eu tive uma puxada, então quero ver se hoje eu vou ter isso de novo. Vou dar uma alterada numas iscas aqui. Vou colocar um 190, vamos ver se vai melhorar. Por causa da fundura ali. Esse peixe aqui, ele é bom para puxar. Mais 25 metros. Um metros aí. O Rex TV também chegou. Alan Benfica marcando presença. Entendi. Ah, lá o Rex TV disse que vai levar o um mapa. Agora nós estamos na luta aqui, nós vamos fazer um esquema aqui. Vamos ver se o Flathead resolve bater, né? Bater já é alguma coisa. Então nós vamos ter que trocar de spot e trabalhar com umas iscas diferenciadas, porque cada atualização, depois que houve atualização aqui, mudou alguns spots, pelo que eu tô vendo. Aqui mesmo já não puxa tão fácil. Guardar. O nosso amiguinho aí resolve dar as caras. Alguém aí quer groselha? É isso aí, galera. A gente faz as lives aí quase todo dia, né? Não dá pra fazer muito, mas hoje, como eu tô em busca de uns peixes diferentes aí pra mostrar pra vocês, eu vou fazer isso ao vivo. Eu tô pescando também, ganhando meu dinheiro, né?
e acabo ajudando vocês. Eu acredito que isso ajuda bastante a galera aí que tá precisando aí de um auxílio. Deixa eu ver a galera, Tomás Cruz, Ricardo. Airbus no ponto, tá. Boladão, eu quero é PC novo. Boladão, boladão. Monta um PC, rapaz. Vou dar uma dica de uma configuração muito boa pra você. FX 6300, 8 GB de RAM. 1 TB de HD. Fonte de 500. Placa de vídeo GTX 650 ou uma 750 Ti. Já dá pra começar com força, hein? Falando nisso, galera, tô pensando em vender minha placa de vídeo. 9800 GT 256 bits. É a placa que eu faço as gravações do Fish Implant pra vocês. O que vocês acham, hein? Eu vi o preço da placa na loja, R$ 330. Carinho, não? Preciso comprar um equipamento um pouco melhor pro canal, pra poder fazer uns vídeos pra vocês aí, né? E melhorar as coisas, pra gente poder pegar aí alguns peixes. Aqui é o bege cabeça pequena. Eu vou dar uma pescada aqui. E esse horário aqui dá o troféu e dá o único dele também. Então seria válido a gente tentar pegar. Apesar que o dia tá realmente um lixo, tá? Esse daqui é o pior dia. Esse dia aqui é um lixo. Então vamos ficar esperto com a puxada aí. Talvez o bicho venha pra arrebentar. Ele vem bem no cantinho buscar a isca. Tem peixe pulando aqui na beirada, parece. Vamos ver. Vê se puxa lá do fundo, ele vem pegar aqui na beirada. Vou até diminuir a carga do molinete. Talvez o bonito ele não quer saber de pegar lá no fundo, ó. Eu tô pensando em fazer um macarrão hoje pra mim comer. Eu tô com fome. Pronto. Vamos puxar aqui. É o dia, viu, galera? Uma coisa que eu falo pra vocês: quando você vai pescar e tem essa porcaria de neblina de manhã, meu, é uma merda pra pegar peixe. Um GTX 1050. Aí você vai gastar, hein, filho? GTX 1050 tá meio salgadinha. Mas é uma placa muito boa. Olha esse capô. Não é problema não, ele vai morder. Ele não vai resistir ao sabor. Ele vai morder a isca já já. Vou pegar um enrosco. Esse pega lá no fundo. A coisa já pegou um bagre ali, ó. Carlão. Deve estar num dia bom, porque eu não peguei nada. Vou jogar de novo. Tem peixe aí. Agora ele não vai resistir à tentação e vai morder. Dá pra pegar na isca de boia também. O nosso amigo, acho que foi o Riquezeira que pegou ontem, no vídeo anterior. Acho que ele pegou no na boia. Na boia com 100 de profundidade. Dia lixo, viu? Já começa de manhã, já começa ruim. Dia
coisada assim é uma merda pra pegar. Ainda bem que tem um dinheirinho. Vamos ver se nós pega. Vou trocar de spot. Esse aqui não tá com nada. Esse aqui é o famoso spot lá de ontem lá, ó. Joga aqui na. Joga na frente da pedra aqui, ó. Também pega. Já vai puxando, ó. O pescador de traíra acabou de chegar. Nossa, pegou um peixe que teve que mandar derrubar o servidor para tirar. Essa foi fogo. Que peixe, hein? Metros. Que dia ruim, gente. Que dia embaçado. Olha só. O da mãe veio pé da mortinha e não fisgou. Deixa eu ir mais pra lá. Vou aqui, ó. Aí não vai resistir ao sabor. Tem Bess pulando ali, ó. Vou esperar descer. Tentar no stop and go. O povo não acho que não ativa as notificações do canal, porque olha lá. Gente, dia péssimo, ó. Aí, esse dia é um lixo. Esse aqui é o parcialmente nublado. Só que de manhã cedo ele começa neblinado. Pensa num dia infeliz. Você não vai pegar nada. Tô tentando pegar os únicos aqui, mas não quer saber de morder não. Olha isso. Dia ruim.
Gabriel, você é level 3 por enquanto, é no Texas mesmo, pesca búfalo. Tem um tutorial no coisa. Nossa. Tem um tutorial no canal ensinando a pegar o búfalo. Vai ajudar bastante. O Spotted Bass também. Sumir desse dia aqui, dia nojento. Deixa eu testar naquela moita ali. Aí, vamos ver se aqui dá sorte. Caramba! De cara! Morrei agora, hein? Vamos ver se vai aguentar, porque tá pesado aqui o negócio. Rapaz, que será que tá aqui? Leve não é não, porque a vara é de 4 kg. Ó. Vai. Eu só não vai levar mais porque não tem mapa pra ele. Que força, hein, filho? Olha! Será que eu consegui pegar o único de primeira? Tá com cara, hein? Que briga! Se for pela briga, vai dar XP, pô! Ó! Vamos ver o que tem aqui. Tá briga, meu. Olha aí. Acertada. Esse de 3 quilos já deu trabalho. Imagina o outro. Caramba. 6:30 da manhã, será que dá tempo de a gente pegar o outro ainda? Vamos ver aqui. Um troféu saiu. Tem aqui agora 6:30, ó, a neblina sumiu, gente, já começou a pegar. Aí. A neblina sumiu, já começa a pegar. Tem neblina, não adianta nem insistir que você não pega. Neblina atrapalha.
Aí, pegou outro, ó. Próximo não, rapaz. Só porque eu falei. Aí. Vai, pula. Outro beza. Beza boca pequena aí. Tentando pegar o único, né, do beza, mas não sei se aqui vai pegar. Com essa isca acho difícil. Cada atualização muda uma coisa. Será que tem ainda? Minha CPU resolveu processar alguma coisa agora. Não sei o que que essa merda tá processando. Essa bosta fica processando sem necessidade. Lixo. Deixa eu ver o que essa merda tá fazendo. Ah, tá. Acho que eu já descobri já. Rapaz, para! Vamos daqui! Que agora parou, vamos ver. Rapaz, deu pra pegar troféu com aquela isca. Curioso, hein? Ali ainda? Enroscão. Olha. Rapaz, vamos ver se agora não consegue pegar o bagre. Acho que agora dá, hein? Um spot de bagre aqui. Vamos ver se agora não é. Pega ele. Um troféuzinho de Bé já veio. Então vamos ver se vai dar sorte de bater um troféuzinho de Flathead. Aqui.
Pegar mais uns 10 só para pagar o dia, nós vira o dia. Não pode esquecer de olhar a tabela também, galera que curte aí. Ó, o Gabriel Matavar. E aí, RP Pesca. Boa tarde, bem-vindo aí ao canal, fica à vontade. Nós estamos fazendo uma live aqui. Tentando pegar uns troféuzinhos, uns únicos. Se alguém tiver uma dica aí, pode dar. Digamos que hoje é um dia que eu tô mais light. É um dia que eu tô mais tranquilo aí. Agora já estourou o horário dos Flathead aqui, né? Vou tentar fazer uma experiência. Vou trazer até 10 para ver o que que eles vão aprontar. E aí a boia fica um pouco mais reta. Às vezes ele pode puxar nessa distância. E a boia dá a profundidade, né? E ele vem atrás. Fazer uns testes aqui para ver. Hangar. Pescador de traíra pegou peixe. Chato. Naquele dia que eu tava ontem, eu até consegui uma puxadinha. Olha, não existe melhor isca, sabe? Cada atualização eles mudam. No momento agora tem uma azulzinha, só que cada lugar é de um jeito. Nem aqui eu pesco com essa amarela aqui, eu pego bem. Lá na Flórida já é outra. Depois tem uma azulzinha que também pega. Então você vai variando. Não é todo lugar a mesma isca, né? Sempre dá aquela variada.
Dá pra pegar peixe? Dá, mas varia, varia muito. Pescador de traíras, ainda tô tentando pegar uma coisa. Vou jogar lá pra ver se eu pego aqui o. Vou tentar com essa isca aqui. Vamos ver o que ela vai aprontar. Tem peixe pulando ali. A ver, pode vir alguma coisa nessa isca, né? Não custa tentar. O Carlão saiu e entrou de novo. A internet dele deve estar lagada. Sofrendo um pouco também por causa do dia, gente. O dia judia. Pega dia ruim desse jeito, ixi, você não pega nada. Dia com pico baixo. Dia com pico baixo é um lixo. Vamos ver se eu consigo fazer o dinheiro para pagar pelo menos o dia. Aí eu sumo daqui. Consegui. Aí, teve dois aqui, ó. Vou passar para outro dia. Quer saber mais disso aqui não? E aqui já deu o que tinha que dar. É, paga 500 aqui, ó. Ainda ganhei 187 de lucro. Que eu tô reclamando. Esse já é outro dia de sol, né? Pra ajudar eu. Mas esse é melhor. Esse tem pico. Então aí, ó. Não é aquele dia top, mas tem pico em dois horários. Acho que um dos horários aí eu vou conseguir pegar o, por exemplo, o Flathead, né? Vamos tentar pra ver. Deixa eu ver os horários. Como eu disse, não existe isca melhor, sabe? Porque cada atualização eles fazem uma alteração. Cada alteração que é feita. É, se altera as iscas, não fica a mesma configuração. Então, às vezes uma atualizaçãozinha mínima você tem que ir trocar de isca, ver que isca que você vai usar, né? Mais uma vez agradecendo aí aos nossos 15 telespectadores, né? E eu tô vendo os horários aqui, galera. É, realmente tem horário dia de sol, tem horário sim, né? Agnosigar tem nós, Agnosigar tem horário. Vamos ver o que a gente consegue fazer agora, né? Porque o meu amigo Bagre tá me dando trabalho. Por isso na temperatura de hoje é mais fácil pegar ele. Essa neblina atrapalha, né? Mas não custa tentar. Vamos ver o que dá pra gente fazer. Vamos ver se ele morde, né? Não, consegui pegar um troféu aqui. Já vai. Olha lá, o pescador de traíras conseguiu pegar um troféu de Promox. É alguma coisa. Vou guardar. Ver se aparece aqui o bendito troféu. Agradecendo aos nossos 17 telespectadores. Nunca joguei isso. Foi o Gabriel que eu tinha falado. Nunca joguei esse negócio. Vamos esperar para ver que tem um horário de pico. Às 6 ou 7, e às vezes no horário de pico eu posso dar sorte de conseguir pegar um grande. Da hora, o Carlão pegou lá, ó, um peixe grande, galera. Que sabe, ele não consegue pegar algum e deixar o chat amarelado. Esse é da hora pra live. Vai lá, Carlão, pega um único aí.
Galera, se o GPP Leandro tivesse aqui, aí ia dar medo, hein? Porque o cara ele parece que ele nasceu com um imã que puxa os únicos para ele, entendeu? Vocês têm que ver. O cara conseguiu descobrir os horários dos únicos da coisa da Flórida. Esperar um pouquinho aqui, vamos ver se ele morde, né? São 5h20 da manhã. Olha o bichinho em cima da vara, gente. Olha lá. Acho engraçado isso aí. Achei muito legal essa coisa aqui. Deixa eu ver. Galera, se alguém tiver alguma pergunta, algo do tipo, fica à vontade aí, tá? Se eu souber responder, eu respondo. Se eu não souber, eu pego informação e depois eu respondo. Tem coisas que eu não sei. Tem coisas que eu não sei. Então. E outra, como aqui nós estamos fazendo a live ao vivo, né? Aqui nós estamos correndo ao vivo atrás dos troféus ou únicos. Eu vou fazer um teste para ver se é o spot. Eu vou voltar para o spot principal e ver se lá eu consigo pegar o bagre, né? Eu sei que a galera quer ver. Vou pegar um aqui, um convencional. Vou ver se bate um. Eu vou jogar um pouco mais lá no fundo. Quero ver se ele vai bater lá. Geralmente ele bate perto das algas aqui. Tem 40 metros aí, ó. Vamos ver se nesses 40 ele resolve dar as caras pra gente. Aqui na beirada eu sei que pega, né? Agora lá no fundo já é outra conversa. Oh, já é a segunda vez que eu vejo esse papagaio. Vamos ver se ele vai dar as caras aí. Na 4/0, né? Na 3/0 você pega até 10 quilos. Pega bem, viu? Aí se você. É que na realidade é aquilo que eu falei aqui. A gente aqui tá tentando ir atrás dos troféus. Olha lá aquele corvo voando. Vai pra lá, corvo. Deixa eu ver aqui. Vamos lá, vamos esperar. Ó, eu tô a 40 metros e ele não morde. Vamos puxar para 30. Vou puxar no recolhimento 1 para tentar. Vamos ver se ele vai morder. Talvez ele venha atrás. Eu sei que em 30 ele puxa. Entre 30 e 25 ele puxa. 25 para ser mais exato aqui. Ó, aquele corvo de novo. Ah lá, falei? Só que escapou, galera. 25, 28 metros ele mordeu, mas infelizmente não foi dessa vez, não. Vamos jogar de novo. Vai morder de novo. Ele morde, a 25 metros ele morde. É
eu já tentei usar dois tipos de isca naquele spot e não tá puxando. E nesse spot aqui puxa. Curioso isso. Esse spot aqui é colocar e puxar a mesma isca. Daqui a pouco ele vai puxar de novo, ele já tá cutucando. Demora um pouquinho. Ô passarinho nojento, sai pra lá, ó. Passarinho chato. Vamos esperar que vai vir a puxada. 5h33 da manhã. Ó. Perdi de novo. Rapaz. A isca soltou o donzol e foi consumida pelo peixe. Era a única que eu tinha. Não tem problema não. Mas usa outra. Vou pegar pesado agora. Vamos ver se ele vai gostar. Essa daqui é pra pegar o troféu. Vamos ver se ele vai conseguir. Usar o 4/0. 24 metros. Tá bom, 24. O número 24 é esquisito. Eu vou mudar pro número 25. Ou 23. Vamos voltar aqui. Vai ficar um pouco quieto hoje, galera. Hoje é sábado. Sabe quando você tá um sabadão e tá aquele dia que te dá uma preguiça, rapaz? Aí não dá vontade de você fazer verduega nenhuma. Vamos ver se o flathead vai puxar. É, galera. Primeiro já tá no papo. Só que esse aqui é pequeno. Se fosse grande, ele viria fácil. Aí. Tá aí o primeiro flathead aí, ó. 7 quilos. Não dá muito, mas ajuda, né? É aquilo que eu falo pra vocês. Pegou e deu pra pagar a diária, tá bom. Eu tô fazendo algumas experiências com esse mapa aqui. Porque eu quero saber se compensa eu comprar a limitada dele, né? Ela é barata. E ele é um mapa barato para entrar. Ou seja, ele é 3,5. Então acho que isso ajudaria bastante aí para economia e ganhar dinheiro, né? Olha o Carlão de volta aí, ó. Vendo a 23 metros, ó, ele já não puxa. Então, o bicho é meio filha da mãe, ele tava atrás da isca. Tava mamando na isca. Não tem problema não, né? Joga lá de novo. Vocês dão uma olhada, rechecagem nos spots de bagre. Pra ver onde que vai pegar os grandes, né? O interesse é pegar os grandes. Mas esse spot aqui. Tufo! Quer saber disso não, Carlão. Se vira aí. Pega você sozinho. Eu, hein? Conversa besta. Vamos continuando com a nossa live aqui, galera. O Carlão tá atacado hoje. Pescando com a galera aí, né? Vamos ver se agora puxa de novo um grande. Diminui uma carga do morinete aqui. Né? Vamos ver se.
Galera, quem curtiu ontem? Ontem teve uma live do Priston Tale, né? E uma live do Farm Simulator 15. Quem curtiu aí? Tô pensando em fazer uma live do Farm Simulator 15 e chamar a galera pra gente fazer umas colheitas junto lá. Quem tiver afim aí, deixa o comentário. E a gente vai trampar lá. Que beleza, dá pra pôr aqui no pequenininho também. O horário é pra pegar, mas tá difícil de pegar. Nossa, que é isso aqui? Tô até dando reflexo. É mais um bag de cabeça achatada aí, ó. 9 quilos, vocês vê. Nossa, Carlão, socorro. Tinha um lugar que eu jogava isca pra pegar bagre. Tinha umas árvores. Eu quero tentar lembrar onde é. Eu acho que é aqui, ó. E eu lembro que pegava o troféu. Eu peguei uma vez, há muito tempo atrás. E pegava o troféu. Talvez pode ser que seja nessas pedras aqui, né? O que não seria difícil. Ou talvez não, mas daria para fazer alguma coisa. Vamos esperar para ver. Eu vou diminuir a carga no morinete de novo. E às vezes o nosso amigo aqui é... Eu não tenho Farm Simulator. Agora todos os primeiros bairros você coloca um nome. Pode me responder uma pergunta? Quando você pega o peixe e você vende, o dinheiro não vem pra mim. Não entendi sua pergunta, o Crocvel. Olha, quando você pega o peixe e você vende, o dinheiro é pra você. Mas, por exemplo, se eu vender, aí é claro que o dinheiro não vai, meu dinheiro não vai pra você, entendeu? Rapaz, tá chacoalhando tudo ali, ó. Pescador de traíra tá pegando o Microlophus até os olhos ali. Ele tá atrás do único. Tinha um ponto que você pegava o troféu do... Estranho. A Tomás Cruz tem Farm Simulator. Mais alguém tem Farm Simulator? Vamos esperar aqui. Eu tô tendo umas cutucadinhas ali no morinete. Vamos ver o nosso amiguinho resolve dar uma puxada. Troféu.
minha Steam embaçada, velho. Vocês não vão conseguir me adicionar por ela, não. Tem uma galera no canal que tem. Vocês, se virar e perguntar, vocês vão conseguir achar. Tá aí o desafio. Achar a Steam do MSR. Hashtag encontre a minha Steam. A minha Steam. Vou ver se vocês acham. Deixa eu ver o caminhão com comentário. Sim. Ô Rogério Morato, boa tarde. Kleber Silva, bem-vindo. Muito boa tarde aí pra galera. Mais um ponto aqui que não pega bug. Gente, que é isso? Vou fazer uma caçada aqui pra dar uma analisada nesses spots. Porque tecnicamente não tinha que ser tão difícil pegar, né? Deixa eu ver aqui, galera, já. Já falo com vocês. Ó, aqui, ó. Fish Implants é atrás dos únicos e troféus. Go, go pescar, Carolina do Norte. Da hora, hein? Vocês conhecem esse canal? MSR Games. Deixa eu ver. Ah, louco. Tem outros ao vivo aqui, hein? Alguém aí joga GTA San Andreas? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Red Trophy Carolina do Norte Fishing Planet. Deixa eu dar uma olhada nos spots. Porque se eu não olhar, eu vou ter um ataque. 1 ano, 8 meses, 9 meses, 5 meses. 5 meses. Oh, deixa eu baixar aqui. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver uma coisa. Nossa. Tá. Deixa eu ver também. Tá. Ué, será que houve alguma modificação na Carolina do Norte? Vamos lá, vamos. Vou dar uma adiantada aqui. Ah, meu filho, para ficar rodando aí, joga logo essa porcaria. Ah, tem umas pedras ali. Ele não vai pegar nada, quer ver? Pegar normal, bato nele. Pegou normal, tem que apanhar na cara. Gravar vídeo pra quê? Se pegou normal. Fenercúmino. Tá nos nervos isso aí, viu? Vamos ver aqui se a gente acha os troféus. Um ano. Meu pai, tudo um ano. Que isso? Um ano. Um ano. Ai, meu pai, um ano. Ô, gente, tudo um ano. Palhaçada. Salve, mano. Segunda, tô votando jogar Fish Implants. Beleza, David. Tamo na área. Agradecendo aos 15 telespectadores que tamo com a gente. Nós estamos tentando pegar aqui o troféu do Flathead. Né? É. O Catfish. Ah, vai dar um pouco de trabalho, né? Ah, vamos ver aqui o que dá pra gente fazer. Às vezes a própria isca não ajuda a pegar. Mas em todo caso, se essa isca não pegar, eu vou pegar uma isca mais pesada. A gente conseguir tirar esse peixe. Deixa eu ver aqui. Vamos lá. Deixa eu mostrar pra galera aqui, vamos ver se... Ah, tá. Deixa eu ver.
Tá. Tá beleza. Show de bola. Um ponto. Um ponto, galera. Talvez seja minha falha. Vamos ver. O que ele falou? Cada um que aparece. Um ponto. Vamos ver se eu vou ter êxito nesse ponto. Vamos ver se agora ele vai dar as caras. Aqui tá o ponto. Vamos ver se ele vai resolver puxar. O que eu acho difícil, né? Mas a gente não pode desistir. Oh, valeu, Jacaiu. Depois eu vou dar uma olhada lá no seu canal. Jacaiu tem canal, vou lá ver o canal dele lá, dar uma moral lá. Galera, eu vou escolher uma galera aí que faz parte da. Eu vou mandar esse Spy Hunter pro inferno já já. Essa lepra fica atrapalhando o desempenho do meu PC. Eu vou socar isso aqui. Sai daqui. Quero pescar. A porcaria fica me atrapalhando. 6h22. Vamos ver se a gente dá sorte nesse spot, né? Olha lá, agora ele abriu para me atrapalhar meu jogo. Se você atrapalhar eu fisgar meu peixe, olha. Eu sei que tem duas aí, eu sei, mas se não vai resolver, então some daqui. Para de processar aí, ô mundiça. Eu tô gravando. Ô corvo chato. Vê o comentário da galera aí. Entendi. Galera, depois vocês deixam aí os canais aí. É, eu vou passar um e-mail para vocês de acesso. E quem tiver interesse, manda nesse e-mail. Manda o seu canal no meu e-mail. Aí eu vou ver. Assistir o canal, ou deixa aí o canal na escrita do vídeo, né? Eu vou dar uma olhadinha para ver o que que o canal oferece. Nós vamos ver se faz uma live aqui, só falando dos canal. Que? Ah, eu não tô vendo isso. O pescador de traíra conseguiu pegar uma carpa, galera. E eu corri atrás dessa carpa, hein? Eu corri atrás dessa carpa e ele conseguiu pegar ela. Olha lá. Liso. Sabonete. Bota sabonete nisso. Vamos ver agora. Aí a gente pega e divulga os canais de vocês. O Carlão caiu de novo, como sempre. Daqui a pouco ele volta. Mais um flathead de cabeça achatada ali de 9,92.
tá começando a cutucar aqui. Vamos ver se ele vai. Se ele vai puxar. Se puxar. Vamos ver se vai dar as caras. Vamos ver aqui o telefone. Galera, quem tiver Eurotruck, provavelmente. Dia 28/4 vai ter um comboio da GQBN. Se alguém tiver interesse em participar da empresa, deixa aí seu comentário também. A gente tá recrutando, tá? Deixa eu ver aqui. O mais comentou, Rogério. Maurinho, com equipamento level 18 dá pra ir pra Flórida? Dá. Maurinho, tô querendo criar um canal de game só. Só que eu não tenho micro. Olha, aguenta assim. Criar um canal de game sem microfone é meio complicado, né? Porque eu acho que a galera gosta de ouvir um comentário, você falar do jogo, que o jogo oferece. Entendeu? Canal de game sem narração é meio embaçado. Que nem Fishing Planet. Como é que a pessoa vai saber o que você tá fazendo se você não explicar pra ela? É meio embaçado. Nada de peixe até agora. Esses Pethead estão fugindo de mim. Sai pra lá, ô formiguinha. Esse corpo tá espantando meus peixes. Rapaz. Deixa eu ver aqui. Pesquisada aqui, galera. Olha, eu tô vendo a época aqui do Alligator Gar no Missouri. Isso tem história, hein? Prophet Head. Isso aqui. Deixa eu ver direito isso aqui. Ah, tá. Obrigado pela informação. Tá, entendi a minha cagada. Vou lá consertar. Quero ver agora. Deixa eu me pegar essa porcaria. Ah, quando o peixe te irrita, que você quer atrair dele a todo custo? Então, eu tô assim agora, irritado. E vou pegar. Resox. Dá uma raiva quando acontece isso. Vamos esperar. Metros. 3/0. Será que eu vou ter uma puxada? 6:44.
Vamos aguardar pra ver. Isca certa, anzol. Tudo belezinha. 3/0 é mais fácil ainda para pegar o flathead. Vamos ver se agora eu vou ter êxito, né? Puxado eu tô tendo. Parece, né? Vamos esperar. Pegar pelo menos esse troféu aqui, acho que já vai animar bastante a galera. Vamos esperar para ver. Aguardar. Estamos até 20 aqui, vamos aguardar para ver se ele vai morder. Essa isca aqui ele não costuma morder com muita frequência. A outra é mais fácil. Aquela de peixe lá. Outro troféu. O menino tá catando troféu até umas horas. Enquanto isso, eu tô tentando pegar um troféu gigante aqui. Vamos ver se a boia tá mexendo. Já é um bom sinal. Sobe e desce. Vamos ver se ele vai morder. Parece que vai, vamos ver. Carlão pegou um único, ó. Vai tirando. Vamos aguardar um pouquinho. Fizemos umas alterações aqui. Vamos ver se a gente vai ter êxito nelas. Famoso flathead. Ver aqui o comentário do pessoal. Galera se adicionando na Steam aí. Da hora. Você joga junto. E eu tô com fome. Preciso fazer alguma coisa pra mim comer. Ontem um peixe ameaçou morder aqui, né? À tarde. E de manhã não quis saber, não. Aqui já não vai puxar mais. Vou retirar e jogar de novo. O horário já acabou, né? Talvez o ponto onde eu esteja jogando esteja meio errado. Melhor eu posso tentar aqui, por exemplo. Vamos ver. Talvez o ponto pode estar influenciando. Então nós troca e vê. Onde que pega? Microlófos, tudo quanto é peixe.
esse dia também não cooperou muito, não. O horário já tá meio que estourado, né? Eu sinceramente acho que só pega ele em dia nublado. A dia de sol não vai pegar. Então eu vou pular de novo. Não gostei. Deu 7 horas, me cobrou moeda. Acredito nisso. Tem que esperar 21 minutos aqui pra conseguir alterar a merda do. Ah, vai se lascar. Esperar nada não. Essa foi a pior merda que fizeram nesse jogo, é cobrar moeda pra avançar tempo. Como se o dinheiro dos outros fosse capim. Aí, paguei meu dia de novo. Bom, galera, agora sim. Vamos ver aqui. Aí, agora o dia tá perfeito. Tá vendo? Igual aquele primeiro dia que eu peguei. Esse dia aqui seria propício pra pegar. Então, vamos jogar lá e vamos tentar de novo. Sem neblina de manhã. Dia bonito. Vamos ver o que vai acontecer. Vamos puxar aqui. Até os 21 mesmo. Vamos ver o que vai acontecer aqui. Se vai vir um bagre dar um oi pra nós ou se ele vai ficar de férias. Ó, será que vai puxar agora? Tem peixe ali, parece. Vamos ver se ele vai dar as caras. Famoso flathead. Dia top aí pra pescar a boia mexendo, ó. Tem peixe mamando ali. Tô dando uns toquinhos pra provocar. Ah, meu filho. Para de mamar nessa boia aí, puxa isso aí. Bateu. Ah, moleque, é esse dia mesmo. É esse dia mesmo, não tem nem o que discutir. Só pega troféu nele. Esperar. Hoje tem dois horários. Tem o da noite e tem o da tarde. Não, na boia da varinha aqui. Você vai dormir. Na minha boia não tem ninguém mamando, não. Tufo. Conversa esquisita. Esse Carlão aí é meio esquisito. Vamos esperar um pouquinho. Vamos ver o que vai acontecer. O certo é 21, né? Eu tô com 25 pra ver se ele vai morder. Ah,
Que ele conseguiu pegar. Conta essa pra nós aí, Rax. O Rax conseguiu pegar o troféu, gente, do Flathead. Que coisa, será que o horário na tabela não tá batendo mais? Vou colocar 21, vamos ver. Tá lá, o Rax TV pegou, cara, um troféu de 14 quilos. Não é, né? Não é, digamos assim, um troféu único de Louisiana, mas... Pô, tem um troféu, né? Um troféu aqui no Carolina do Norte é show de bola. Vou esperar um pouquinho. Vamos ver se ele vai dar esse cara. Oxi. Vai entender esse jogo. Cinco e 25 da noite e estamos aqui. Oh, demorou, mas veio. Será que tá aqui? Nove quilos e 75. Acabou a isca. Merda. Deixa eu ver o que tem pra não usar aqui. Pra bagre não tem nada. Ah, que legal. Só tem a coisinha aqui. Deixa eu ver. O lagostim não dá, muito caro. 5 moedas no lagostim. Caramba! Acabou minha isca, galera. Que merda! Você é louco. Pelo menos eu peguei um nesse spot aqui, né? Não é muito, mas... pelo menos deu pra mostrar aí pra vocês se o spot pega. Já vi de aqui. Só que tem que esse spot aqui parece que só funciona nesse dia. Ele não funciona em outro. Tá esse dia de manhãzinha, bonitinho. E dá pra tentar pegar. Caso contrário, você não vai pegar não. Meu bichinho puxa de uma vez, rapaz.
Vamos ver se nessa vez que ele vai puxar. Eu vou dar uma dica pro pessoal que quer tentar pegar. Vocês podem tentar usar a Shiners com um anzol 3 ou 4/0 que também pega. Mas como eu não tenho ela aqui, aí fica mais difícil. Mas dá pra tentar. Aí, nesse ponto ele não puxa muito, não. Ele puxa, mas não é, digamos assim, significativo. Né? Ó, ele tava mamando na isca. Pelo menos agora eu descobri a metragem. Eu vou jogar 18. Vou jogar aqui, ó. Deixa eu ver. E vamos ver se ele vem. Vamos ver se ele gosta de vir perto. Vamos jogar entre 14 e 18 metros e vamos ver se ele morde. Talvez o spot lá do fundo tenha mudado aqui pra frente, né? Vamos guardar pra ver se ele morde. Duzentos, fundura de boia aí, ó, 200. Aqui tá perguntando no chat, o Carlão perguntando. Nossa, o Rex pegou outro. É louco. Vamos ver que spot que ele tá. Muito largo. Tá pescando com Charners, eu acho, né? Charners pega ele. Eita! Cada doideira. Bom, pelo menos nesse dia tá pegando naquele spot ali, já é alguma coisa. Ele disse que tá perto dos troncos. Rex, deixa eu achar ele. Mais
Subi no meio do tronco, cara, eu sem maldade. Olha aqui lá, achei ele. Onde tá o homem, rapaz? Vem aqui. Aqui, ó. Ah, ele tá aqui nos. Achei você. Você joga? Será que ele tá jogando no meio dos troncos ou no lateral dos troncos, hein, galera? Fala pra nós aí! Que legal. Caramba, vamos ver se nós conseguimos pegar esses troféus aqui. Vê a galera aí. Que? No Legends peguei BS pintado. Ricardo, ele que eu vou sair do Oregon só pra brincar um pouquinho com vocês aí. Ah, beleza, ó. Nós estamos aqui, ó, Ricardo. Chega aí. Carlão caiu e voltou de novo. Spot doido do Plant Red. Ai, o Rex pegou um gar.
Esse Carlão é terrível, rapaz. Dá corda pra esse Carlão aí que você tá lascado. Jogar mais pra cá do tronco. Oi, Elias aí, beleza? Galera marcando presença aí. Vocês são fiel à live, né? Eu fico contente com isso daí, porque isso incentiva a gente a gravar mais vídeos, né? Fazer os videozinhos aí pra vocês, né? Todo dia aí tá gravando uma coisa nova, diferente. Mapa novo. Que nem hoje nós não estamos pegando muita coisa aqui, porque nós estamos atrás dos troféus. Nem todo mundo pegou, só eu que não. Horário esquisito. Que nem aqui pra mim no meu dia, já não pega. Então eu tô percebendo que a Carolina do Norte ela tem variações. Não é um mapa que pode se dizer assim. Como é que eu posso explicar? Pega no mesmo spot todos os dias. Ele anda, né? Você pode ver que naquele spot que eu tava agora há pouco lá, eu peguei dois. Já em outro spot eu não peguei. E aqui até agora eu não peguei nada. Então tem que esperar pra ver. Spot tudo anda, rapaz. Eu nunca vi o um mapa que Spot anda. Curioso esse mapa, muito curioso mesmo. Indeciso às vezes de comprar a licença dele por causa disso. Ele é um mapa meio esquisito. Vamos jogar aqui para ver. Aqui é o ponto de pega mesmo. Vou jogar aqui. Vou ver se com essa isso que eu vou ter êxito. 25 cravados. Esse spot do canto aqui é jogar e começar a puxar. Ele demora, mas ele pega. Já cutuca. Vai subindo e descendo devagarzinho. Vamos ver se ele vai morder. Peixinho safado. Ele dá um tempo, ele morde de uma vez.
Nossa, foi só sair de lá, o Rax pegou outro lá. Eu devo estar bugado. Tá lá, viu? Ricardo Garcia. Agradecendo aos 12 que estão sintonizados com a gente. Vou ver se aparece um nó cego aí. Um peixe pra nós pegar. Vou adicionar o nosso amigo. Vou tentar fazer umas proezas doidas aqui. Quem sabe eu não vou ter êxito, né? Não tem ninguém pra adicionar. Pensei que o colega ia mandar convite pra nós. Não, não mandou não. Deixa eu ver se a galera tá enfiada. Flórida, Flórida. Carolina do Norte, Pescador. Carolina do Norte, Carlão. Olha, esse povo tá viciado em Flórida, gente. Tem um no Michigan ali. A Ioria. Cavaleiro de Leão. Vamos lá então, agora é minha vez de brincar. Mas vamos fazer um esquema aqui. Vou fazer uns testes. Vamos ver se nosso amigo gosta de crankbait. Só que tem que afundar, né? 2/0. Uma 5, 2 de 5 metros aqui. Arco-íris e perca. Vamos ver o que vai virar isso aqui. Olha lá, foi só sair de lá e começou a pegar. Deve estar bugado, não é possível. Vamos puxar isso aqui. E vamos ver. Ele morde. Ele resolve dar as caras. Carlão, como eu faço pra ter VIP? Tem que comprar prêmio, Carlão. Comprando prêmio, você ganha seu VIP. Pescador de traíra. Caramba! O pescador de traíra pipocou. Cinco metros, 3/0. Vamos ver se essa aqui afunda mais. Nossa, estourou a vara do pescador de traíra. Você é doido. Era uma traíra. Prêmio você tem que comprar aí no jogo. O Carlão. Prêmio você compra aí no jogo. Será que esses bagre gostam de crankbait? Nada. De barbela, já usei a flutuante. Vamos usar a 3/0. Porque se ela tá. Eita, pega esse pescador de traíra, tá. Tá que tá. Galera, eu tô mostrando pra vocês aí algumas pescarias, alguma coisa. Né? Espero que vocês estejam gostando. Nós estamos tentando pegar os troféus, os únicos aqui. A galera pegou. Só eu mesmo que não peguei nada. Preciso descobrir as iscas que pega. Se alguém tiver alguma dica, deixa depois aí embaixo do comentário do vídeo. Aí a gente corre atrás.
Pra ver se consegue pegar esses peixes, né? Meu besta a fim de puxar muito. Se você comprar DLC, vem Morinete. Se você não comprar, não. Deixa eu ver aqui. Galera, que doideira. DLX. Ah, vai aquele corvo voar de novo. Travou até meu pâncreas. Ah, esses caras é coisa de outro mundo. Travou meu pâncreas. Oh, meu Deus, deixa eu mudar de dia. Ai, que merda, lá vai eu gastar moeda. Travou meu pâncreas. Nossa, eu peguei esse dia. Que dia maravilhoso. Vou ver quanto eu tenho dinheiro. Galera, olha, até nessa brincadeira eu fiz dinheiro, pra vocês terem noção, olha. Rick flusão. Cada nick doido. Mas o dia não é ruim, não. Esse é o dia. É o dia de sol esse aqui. Vamos. Dá uma experimentada lá no spot do coisa. Eu não tô enxergando é nada. Olha o hack se vir pegando peixe aqui, ó. Agora eu vou jogar aqui, quero ver se eu não pego um também. Galera tá pegando troféu a lote aí, ó. É bom de. Vamos ver se a vara puxa. Vem nesse dia aqui dá mais sorte, né? Dia de sol. Ó, que beleza! Ó, dia de sol. Acho que eu achei o spot, hein? É que eu achei? Que briga! Achei sim, quer ver? Ah, achei um spot aqui. Ou seja, dia de sol que pega. Curioso, hein? Ixi, os caras tá bravo comigo. Porque eu tô roubando peixe. Gente, eu sou inocente. Tá bom pra pregar tarpão com crankbait 2 metros, 5 barras. É assim, tem uma branca que pega. Boa pra caramba, ô.
O Kleber Silva. Uma que pega legal. Quilo. Gente, até agora ninguém pegou um único. Das 5 a 7 tem o Small Malt Bass aí. Aí eu pergunto, será que tem lugares que pega de tarde e não pega de manhã? Curioso, né, gente? Galerinha, não é fácil não. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Eu vou jogar pra cá. Aí.
Puxa. Puxa. Parece que realmente tem um spot ali à direita do tronco, ó. Você vê a água abrindo ali, ó. Nossa, pegou mais um troféu, você é louco. Quem que ele tá pegando troféu mesmo, esses dois? O Hax tá pegando com que isca mesmo? Hax. Entendi. Não é fácil não. Vou fazer o seguinte, eu vou encerrar esse vídeo por aqui, galera. E eu gostaria que vocês deixassem as suas dicas aí no canal pra gente tá voltando aqui e ir atrás, perdão, ir atrás dos únicos, né? E pra gente ver se consegue pegar, né? Os únicos e algum troféu eu peguei aqui, mas dizer que eu peguei muita coisa, eu não peguei não. Devia até ter pegado. Carlão, pra comprar DLC, cara, você acessa a Steam, vai na página do jogo. Lá vai ter algumas informações sobre as DLCs que você quer. Tá? Aqui nós pegamos um Flathead de uns 9 quilos, não é muito, né? Mas já ajuda. É assim, pelo menos para manter o dinheiro do mapa. Que hoje eu não quis saber, por exemplo, de ficar pescando direto, eu quis pegar os peixes. Então tem tudo isso aí, tem os macetes aí, tá? Tá chegando nada aqui. De horrível, né? Mas vai que vai. Beleza, gente? Eu vou indo nessa. Que agradecer a presença de todos aí. DLCs, cara. Eu acho os melhores DLC aquelas que são para salmão. Pescar chinook. Aquelas para mim são as melhores DLC que tem. Tem as pra bass também, que são boas, né? As outras eu não experimentei. Eu tenho a de bass e tenho a de salmão. São as duas que eu tenho. Mas vale a pena, tá? Pra quem tem interesse.
Então tá aí, galera, mais um videozinho. Deixa seu comentário aí no canal se você gostou. E logo mais nós vamos fazer mais vídeo, beleza? 2 horas de live lá, a galera deve estar até enjoada de ver vídeo, né? E eu quero agradecer a todos que participaram aí da pescaria, Carlão aí, o Rax, a galera aí que tá tudo pescando aí. E tamo junto, beleza? Um abraço pra vocês, galera. Até o próximo vídeo. Eu fui!